Mais um vídeo no canal Bob0505. Estou aqui na série sobrevivência. Estou subindo aqui na casa da árvore. No último episódio, eu acho que a gente fez essa casa aqui na árvore. E achamos ferro também. Mas mais pra frente eu faço os equipamentos de ferro. Vou mostrar os ferros. Deixa eu só colocar a ficha aqui. Vai! Foi! Tá anoitecendo, vou entrar. Eu tô anoitecendo. Agora, aqui ó, 8 ferros. A gente pegou essa armadura aqui dos mobs também. E no vídeo de hoje, vamos enfrentar os mobs. Pegar uma espada? Não tenho espada. Eu vou fazer uma. Pior que eu vou gastar madeira pra caramba. Tá bom, fazer 4. Pra eu deixar aqui. Eu vou ficar só com uma, entendeu? Bora. Agora. Eu tive a dificuldade. Deixa eu botar um mobzinho aqui pronto. Agora vai. Aí, ó. Creeper. Tem que tomar muito cuidado com o Creeper. Longe do Creeper, longe. A gente vai. Eu quero pegar armadura também. Armadura de esqueleto. Vou matar esse creeper aqui. Não! Não! Ah, não. Ah, depois eu reconstruo de novo. Depois eu faço. Ai! Que? Ai, meu susto! Morre! Fora! Cheio de creep aqui, velho! Não! Não! Eu não acredito que aconteceu isso. Vou ter que pegar outra espada de novo. Ah, o mobizinho ficou atrapalhando aqui. Mobizinho. Ah, obrigado. Vou botar armadura ou não? Que boa. Ele com capacete. Realmente usa essa armadura que eles têm proteção contra fogo. Pra dias não morrer. Alguns têm, né? Nem, não é todos. Vou guardar essa armadura aqui. Vou guardar. Guardar o capacete. Bora! Às vezes agarra ali na porta. Ah, mobizinho está atrapalhando. Ai, bora. Sai. Ah, mais pra frente vou fazer uma porta maior. Fico preso na porta. Não sou um elefante muito. Não sei o que dá que eu fico preso. Nenhum esqueleto até agora. Quem não é inscrito, se inscreva no meu canal. E deixe seu like, tá? Deixe seu comentário também. E eu fiz essa plantação aqui também. Logo eu vou usar ela pra... A gente vai comer, fazer pão. Vou fazer outras plantações também. E deixe nos comentários o que mais eu posso fazer aqui nessa série. Pior coisa é esqueleto também. Odeio esqueleto. Vai, não vou morrer. Não, agora eu vou morrer. O coração corre. Corre! Corre! Vou pausar o vídeo e volto já. Bom, voltamos. Eu pausei o vídeo. Porque eu tinha morrido. Eu morri. Ah, não, odeio Creeper. Olha só. Por isso que eu odeio Creeper. Por isso. Porque o Creeper explode tudo, mano. O Creeper acaba com o mundo. Depois eu vou ver o que eu tenho que fazer. Entendeu? Entendeu? Eu repeti entendeu duas vezes. Pegar meu XPzinho aqui. Matar essa aranha. Eu tô mais atrás de esqueleto. Pra pegar o osso. Pra fazer bone mil, pra plantação crescer mais rápido também. Meu, pegamos o capacete encantado. Vamos ver o que o capacete tem, peraí. Pegamos osso.
Rápido, fecha, fecha, fecha. Aqui no baú. Meu baú daqui a pouco lotou. Eu vou botar no da Mariana aqui. Ah, depois a gente divide aí, sei lá. Meu baú acabou. Eu sou burro. Eu coloquei minha espada aqui. Caraca, hein? Deixa eu ver o que esse capacete tem. Viu, tá vendo? Proteção. Aí não deixa o bicho morrer, o mob morrer de dia. Aí ele fica vivo. Eu lhe pergunto, como é que ele encanta isso? Em que lugar, entendeu? Isso que eu me pergunto. É, um zumbi aqui. Mas morre. Tem um esqueleto não. Tem mais zumbi e aranha. Outro zumbi aqui. Eu não gosto de carne podre. Enderman ali? Enderman, velho. É o Enderman. Vou morrer com ele, ó. Ai. Caraca. Ele tele... Ai. Não. Teleporta. Aí fica... Não, dois mobs. Não. Matamos. Ele não dropa nada. Morreu. Você dropa nada. Podia dropar, né? Podia. Se for um DJ, eles vão morrer. Ah, não. Creeper, não. Aí, não. Vem pra cá, Creeper. Isso. Vem pra cá. Aí, não. Essa área aí, não. Explode logo. Eu que deixei, tá? Só pra vocês saberem. Não. Ah, tava atrás de você, né? Bomba ele com a mão. Bomba com a mão. Ele vai me matar. Não tô com ele. Eu vou morrer. Não falei? Tem que ter uma espada. Impossível enfrentar ele assim no lago. Ai, onde eu morri mesmo aqui? Caraca, mano. No XP. Aí, tô com certo isso aqui em outro vídeo, sei lá. Cadê minha espada? Aqui. Vamos só matar esses que sobraram. Aí eu termino o vídeo, pode ser. Morre. Morre. Aquele da água lá provavelmente não vai morrer. Eu tô pegando fogo. Isso é ótimo, tiro. Não é ótimo nada. Isso é horrível pegar fogo assim, velho. Ataca aquele da água logo. É. Bomba. Aê. Fazer bastante pone mil. Ih, vai dar pra fazer muito. Fecha, fecha, fecha. Bom, vou tirar a dificuldade aqui. É, dificuldade. Quer saber? Vamos fazer logo a plantação crescer. Peraí, peraí. Fazer bone meal logo. Um, dois, três. Fazer a plantação crescer mais rápido. Tá muito lento, velho. Não quero nem saber. Abre. Em vez de quando sempre aparece animais aqui dentro dessa plantação. Aí eles estragam tudo, né, não? Isso não pode. Vou botar esse aqui também. Cresce. Ah, cresce. Tô fazendo geralmente isso pros que estão... Aí depois eu colho, eu pego. Vai, cresce. Último bone meal. Se eu pular... Aí... É, vou pausar o vídeo aqui e volto. Bom, gente, voltamos, que a minha mãe aqui me chamou. Ela me chamou para um negócio aqui. No último vídeo, a gente fez essa canava a plantação. Eu não sei. Foi essa casa aqui. Aí, só um minuto. É, tem... Peraí. No próximo vídeo... Vamos fazer a casa da Mariana, tá? Aqui explodiu. Quem é? Uma caverna aqui lá? Aqui embaixo? Vai, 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 vai. Vai! Não sei o que eu tô... Legal. Nossa, tem muita coisa aqui. Mas a gente já tem cama já. Já tem muita cama. Temos três.
Bom, eu espero que vocês tenham gostado. E deixe seu like, quem não é inscrito, se inscreva, deixe seu comentário e tchau!